Last player standing. Ivy mira. Seal again, still with the buggies just dropping on him. Feel it starting. Boas-vindas ao The Headshot, seu resumão semanal do Valorant Champions Tour. O Masters Berlim está prestes a começar, então vamos dar uma olhada na fase de grupos. O grupo A já vai chegar chegando, afinal, algumas das melhores equipes do VCT podem acabar se enfrentando por aqui. O confronto 1 terá a coreana Vision Strikers contra Paper Rex, de Singapura. A Vision Strikers é detentora de uma das taxas de vitória mais altas da competição e vem sendo uma das maiores forças do cenário coreano desde o lançamento do jogo. Já a Paper Rex teve a sua trajetória consistente na região que representa, mas sua experiência não se compara com a da lenda coreana. O confronto 2 contará com uma disputa da EMA entre Supermassive Blaze e Ascend. Esse promete ser um embate tanto para os turcos. A Supermassive Blaze é a primeira representante da Turquia em um evento internacional. E, além disso, o duelista de destaque da Ascend, Syned, também é de lá. Ambas as equipes têm grandes chances de sobreviverem à fase de grupos, mas é provável que uma delas tenha que ganhar da Vision Strikers para conseguir passar. Já o grupo B traz uma mistura de estrelas em ascensão e gigantes já estabelecidos do VCT. No confronto 1, a brasileira Vivo Cade enfrentará a norte-americana Team Envy. A Vivo Cade é uma equipe que teve um sucesso explosivo na etapa 3 do Challengers depois de reconstruir o seu elenco do zero. Ela se classificou para o Masters como primeiro lugar do Brasil, destronando a elite brasileira nas eliminatórias. Gigante a vantagem, vai segurar uma vantagem! Ela vai encarar a gigante de longa data norte-americana Envy, que vem chamando bastante atenção com a recente adição do jogador Yay. Muitos acreditam que ele é um dos melhores duelistas da região no momento. E o confronto 2 contará com a favorita da região Latam, Cru, contra a famosa Zeta Division. A Cru deu um show em sua estreia internacional lá no Master Islândia e não perdeu em bala até agora. Já a Zeta Division, ex-Absolute Júpiter, tem se mostrado uma força consistente dentro do cenário japonês desde o começo. O Masters Berlim será a estreia da Zeta na cenário internacional, que promete chamar a atenção com seu estilo de jogo agressivo. E o grupo C também vai ser uma loucura. No confronto 1 vai dar a gigante russa Gambit contra a favorita japonesa Crazy Raccoon. A Gambit se mostrou quase invencível durante o Challengers da SEI. Ela se classificou para Berlim como a primeira colocada da EMA, derrotando equipes como Liquid, G2 e Ascend. Agora, ela vai enfrentar a Crazy Raccoon, que se classificou mais uma vez para o Masters. Essa equipe não teve um desempenho tão bom lá na Islândia, então com certeza vai querer provar seu valor dessa vez. Já o confronto 2 terá a 100 Thieves contra a Van Liberty. A 100 Thieves é uma das melhores da região do NA, então vai querer provar o seu valor internacionalmente pela primeira vez este ano. Seus oponentes vêm competindo no VCT desde o início, mas só ganharam destaque de verdade depois de mostrar um desempenho incrível na etapa 3 do Challengers. E enfim, temos o grupo D. Infelizmente, devido à pandemia global, a Brain Sports não poderá comparecer ao Masters Berlim. Por conta disso, o grupo D adotará um formato em que todas as equipes se enfrentarão duas vezes. Por falar nas equipes desse grupo, temos aqui alguns dos maiores nomes do VCT. Os atuais campeões da Sentinels dispensam apresentações. Eles já se classificaram para o Champions, mas querem continuar a expandir o seu domínio lá em Berlim. Mas a G2 também quer deixar a sua própria marca. Depois de um começo de ano difícil, a equipe reinventou o elenco pensando na sua estrela, Mixwell. Agora, eles estão de volta para mostrar que já foram os reis da Europa. Por último, mas não menos importante, temos a F4K, uma equipe de streamers talentosos que começaram a jogar por diversão e rapidamente viraram uma força dominante no cenário competitivo. Será que eles vão conseguir encarar as estrelas da região NA e EU? Esses são os primeiros confrontos da fase de grupos. Depois disso, duas equipes de cada grupo avançarão para a chave de eliminação única, que coroará a campeã do Masters Berlim. Não perca nenhum lance quando a competição começar no dia 10 de setembro. Agora que já sabemos como as coisas vão ser, vamos ver como alguns jogadores têm se preparado para o Masters Berlim.
Nitro with one, Nitro with two, Nitro with three. Yami looks there. Love to go for that. What? Come on. Zeke's got it with a 4K. Looking for four. El Diablo, you gotta fear him. The preparation going to Berlin was mainly us going throughout our scrapbook and kind of ironing out what we like, what we don't like, implementing KO into a lot of our maps. And we had some pretty good success. One around from 100 Thieves. Excellent response. Berlin に向けた準備として、個人では自分が担当するエージェントの最適化に注力してきました。チームとしてはコーチ、アナリストとともに戦術を組み立ててきました。Coming into Berlin, we've been preparing really hard. It's our first bootcamp together, so it's gonna give us that bootcamp buff needed for the tournament. Oh my god, he's online! We've just been really trying to like get a few set things down, trying to figure out spacing, trading, and just trying to you know figure out the game and how I incorporate my strengths into the team. For the second, El Diablo does it again! The team I'm most excited to play at Berlin would probably be Vision Checkers, just because I've been a huge fan of Vision Checkers and how they play the game and definitely stole a lot from them. ベルリンで戦うのが楽しみな相手はたくさんいますが、特に楽しみにしているのは G2 とアンドレッドシーブスです。Of course, we've been the most excited to play Sentinels because, like, we still feel like we're the best match for them. But really, actually, just look forward to smash everyone. Oh my God! Gambit, Ascend. I'm really looking forward to also playing some of the Korean teams and also even some of the Brazilian teams. I think they have some like really like unique takes. Goals for Berlin would probably be trying to take the whole thing because I have super high expectations for myself. The minimum goal that I would like to at least get out of groups and play in the playoffs. So I'm pretty sure we're going to be able to achieve that. Our goals for Berlin is to like obviously just win the whole tournament. I think like we are one of the favorites. 前回のマスターズレイキャビクでのヌタの快進撃が、すごく印象に残っていて、僕たちも彼らに続くような結果を残したいです。As long as like we're consistently improving and we grow from like this event, I think like that's a good enough goal in and of itself. So regardless of like the actual result, I guess our goal is like to grow and improve as a team. There's a lot of really good players there. I'd say CNED, he seems like a really impactful Jett. I really like Stax from Vision Strikers. I think he's really good at what he does. Stax is just holding down B side. 世界大会に出場するチームはまあ例外なく強いプレイヤーが集まっているので、どの選手も脅威になると思ってます。ただまあここ最近の試合内容を見ている感じだと、ヨーロッパであれば CNED、アメリカだとやはりテンズが頭一つ抜けてる印象がありますね。I guess like a lot of people would say like some form of like duelist in terms of like Tens, CNED. It's always gonna be CNED. I would say like it's more difficult and it's just kind of annoying to deal with. There's like really strong Sentinel kind of players. And then I guess in that regard, Nats has looked really incredible. A lot of people want to see like the rivalry between CNET and Tens. Like whole Sentinels roster is just insane. Like 100 Thieves, I want to play Asuna, my boy. Here we are, we're ready to play. Quais equipes você acha que vão passar da fase de grupos? Conte pra gente aqui nos comentários e não se esqueça de se inscrever para não perder as novidades. Valeu por assistir ao The Headshot. Para saber mais sobre as próximas partidas e calendários, acesse valorantsports.com. Nos vemos na próxima com mais novidades sobre o Valorant Champions Tour.